A empresa Ita Transportes paralisou seus serviços no último dia 12. Os 130 veículos que fazem a coleta do lixo reciclável, a chamada coleta seletiva, e de entulhos no município de Goiânia, estão parados no pátio da empresa. A Ita alega que o valor do pagamento repassado pelo serviço prestado à Comurg não é suficiente para manter o equilíbrio financeiro da empresa. Em 25 de maio deste ano, a Ita suspendeu os serviços para a Comurg por falta de pagamento e demitiu 500 funcionários que na época receberam todos os direitos trabalhistas. A informação que eu tenho assim, frequente mesmo, é que a prefeitura não repassou o dinheiro que será repassado para a prestação do serviço. Hoje estão sem trabalhar 200 funcionários readmitidos pela empresa por causa da paralisação, mas até o momento estão com seus direitos garantidos. Os trabalhadores, até o presente momento, eles não têm prejuízo nenhum ainda, porque a empresa está cumprindo com todos os deveres com parte trabalhista deles, entendeu? Né? Então, que a gente sabe até o presente momento, eles não estão sendo prejudicados.